Defesa de Walter Delgatti confirma que hacker da Vaza Jato esteve no Palácio do Planalto para encontro com Jair Bolsonaro. Reviravolta no caso das joias. Advogado nega agora que Mauro Cid vai dedurar ex-presidente da República. 8 de janeiro, Polícia Federal faz operação e prende o comandante da Polícia Militar da capital por omissão nos atos extremistas. Supremo Tribunal Federal forma maioria para tornar deputada Carla Zambelli por perseguição com arma em São Paulo. O Brasil News, da Rede Brasil de Televisão, está no ar. O advogado Ariovaldo Moreira, responsável pela defesa do hacker Walter Delgatti Neto, afirmou nesta sexta-feira que é possível provar que o cliente esteve no Palácio da Alvorada em 2022 para um encontro com o então presidente Jair Bolsonaro.